Salve rapaziada do meu canal, se liga só mais um vídeo se iniciando aqui. E diretamente aqui da laje, eu tô com a minha amiga Duda, um amor de pessoa. Hoje ela fez almoço pra gente. E ele estragou pra gente. Não, eu estraguei. Estragou sim. Eu estraguei só o feijão, um pouquinho assim, porque assim, o feijão ficou com um tempero muito forte, mas foi porque eu botei cominho, porque lá na Paraíba, no Nordeste... Não, ele colocou o saquinho de cominho quase inteiro. Não, porque eu explico só. Lá no Nordeste, o povo é acostumado a botar cominho no feijão, vocês têm bastante comida, como sabe, pra ficar forte. Cominho. Não, como que chama aqui? Cominho. Não, aqui? É cominho. Onde você tá morando? Em São Paulo. Ah, tá, chegando no Nordeste. Olha só, né? Olha. Oh, mas só estraguei o feijão, mas vê só, o cominho eu botei na carne moída, você viu, a carne moída ficou. É, mas só porque você fez a carne moída, ele colocou na medida certa. Uma nota de... No zero. Feijão, só porque eu fiz, ele cagou. Uma nota, não. Entendeu? Mas não foi minha culpa não, gente. Não, mas uma nota aqui de 0 a 10 pra minha carne moída. 10, tava 10. Carne moída tava gostando. E aí assim que eu nem botei todos os temperos, não tinha tomate, não tinha pimentão... É, não tinha batatinha. A gente teve que se virar com base. Foi pô. Só a carne, o sal, o cominho, colorau e o quinó. É. Ficou bom, hein? A gente teve que se virar com base, mas ficou bom o almoço. Agora o que é que nós vamos fazer? Agora a gente vai lavar a laje! Aê! Já que a gente não lava, a gente vai lavar. Gente, não, vem cá, olha aqui essa sujeira. Gente, você aqui sabe que as casas abandonadas? Tá igual, tá pior. Porque casa abandonada ainda, talvez seguinte, o vento ó, porque a casa, a mansão toda tá em construção, aí tá a maior bagunça pra lá e pra cá, e a laje é onde a gente sempre tá gravando, e a gente hoje decidiu dar uma geral olha na... Olha ali de tinta, ó. Ah, mas só sai com o Tini. Não, sim. Aí é porque, tipo assim, por causa da construção, aí tudo tá rolando. É como a gente sempre tá gravando aqui, a gente decidiu dar uma geral aqui, porque é onde a gente mais grava, aqui na laje. É isso. E assim, infelizmente... Só tá eu e você, então vai ser eu e você pra lavar. Sobrou pros trouxa. Pra lavar essa laje todinha. Sobrou pros trouxa, né? Não, né? A hora que o povo chegar, vai estar tudo limpinho. Tudo limpinho. E nós aqui, trouxa, que lavou. Não, não é trouxa, nós vai se divertir. Porque, vai ficar porque depois que nós meter o sabão, que nós vai fregar, nós vai brincar aqui, se escorregar, bora? É, bora. Bora, tipo assim, daqui, ó. Daqui, de lá pra cá, eu te empurro e você me empurra. Tá, eu só não vou de frente, porque não machuca. Vai descosta assim, cara. Fechou. Então bora começar a lavar. Bora. Deixa eu ligar a torneira ali. Mangueira grande do Gui. A mangueira aqui. Mangueira grande do Gui. Ó, já liguei tudo. Já ligou tudo, então bora lá. Oh, acompanhe, rapaziada. Mais. É o quê? Mangueira não acaba nunca mais. Mangueira não acaba nunca mais. É o quê? De cima, não fica de baixo. Olha só. Ó, ele tava dando a volta aqui só pro trem, e o trem tava chegando lá. Aí agora, ó. Vai lá do outro lado lá, ó. Vai começar de lá pra cá, assim. É, porque ele tá muito sujo, não tô aguentando ver aquilo ali. Bora, ó, já tá ligada. Cadê a música? Bota ah, não pode. Se botar a música vai dar direito. Dá ruim. Vai dar direito aqui na, no YouTube. O YouTube não vai monetizar o nosso videozinho, né, rapaziada? Você faz essas artes, você tem que catar, viu, lixo no lixo. Tá bom, Cabisbaixo? Esse aqui, ó, é a arte do Cabisbaixo. Põe embora e deixa tudo pra nós. Tá vendo? Olha. Que folga. Que mini folga do que... Ai, saudade da Vicky já. Ai, eu desmantelo. Bora, vamos. Quero ver isso aqui, ó. Da cor do escrito da Mansão Maromba. Soda. Olha, sujeira. Olha isso aqui. Gente. Além aí, eu dei uma enfregada aqui, ó. Amenizou aí. Amenizou 50%, porque não tínhamos. Aquilo ali é mancha. É, mancha, não vai eu sair. Não, só com produto aqui, esse produto forte. É, produto mas, específico. Ó, isso aqui, ó. Ó. Trec. Não cai não, caralho. Agora já era. Agora já era, nós começou só com. Vamos lavar só metade da laje. Só quando terminar agora. Vamos lavar tudo. Só acaba quando termina. Que susto. Fez um barulho virando. E aí, grandão? Macho, papai. E aí, bora, pai. Macho aqui na... Papai, tô trabalhando também. Tá trabalhando? Ei, tu podia assumir essa função, velho. Lavar aqui 3 vezes por semana.
falar com o Toguro. Toguro! Duda e você. A partir de hoje, essa é a sua função aqui na mansão. Tô falando sério. É gravar. Não, faz parte da faixa. Pagar o preço, filha. Tem que pagar o preço, codona. Tô pagando. Que preço, hein? Oh, meu Esse Deus. Tem que pagar pra lavar esse sujeiro. Ô, gente, eu vou falar com vocês. Só que é. Agora só que é camarote, open bar, open food. Vou falar consigo. Open food, boquete. Open food. Boquete. Open food. O Grandão vai querer um open checker. Open checker, vai. Open the checker, vai. Open the checker, vai. Ai, ui, ai. Ai. Se tivesse um open checker, eu era o primeiro a estar lá na fila, olha, meu. Olha, você viu, né? Nossa, gente. Brincadeira. Não, brincadeiras à parte. É, né? Olha só o grude. Que a gente trouxe de lá, meu irmão. Olha a diferença, diga aí. Ah. Como é que chama o que tem que ser água ali, ó? Ralo. Não, ali, ó. Mangueira. Mangueira. Você tava na mangueira? Tava. Você gosta da mangueira, então? Ai, credo, que delícia. É o que você falou? Ai, credo, que delícia. Que delícia. Olha como ela tá. Toda soltinha. Gente, brincadeira tá parte da Bahia. Olha, né? Como ela tá mais soltinha aqui. Tá mais soltinha que arroz refogado. Mais soltinho que meu arroz de hoje. Tá toda ela, viu, meu amigo? Não. E aí, rapaziada, voltamos. E tamo aqui, ó. Tá tudo já ensaboado pra gente brincar. Que foi? Bora brincar. Você falou que ia. Vamos embora. Ai, meu Deus, tô com medo. Que sujeira. Olha, não tá se pegando. Que besteira, tá te banhando depois. Hein? Não me empurra, não. Empurra. Por que primeiro? Não, eu não. Ô, mas bora fazer. Vamos fazer assim. Se eu me jogar e depois você não vou. Não, eu vou. Eu vou lhe molhar. Fechou? Tá, fechou. Então vai. Não, assim, deitada eu não vou, não. Deitada? Não, deitada a gente falei que eu não vou, porque machuca. Não, de costa, tô falando. Tá louco. Eu vou de bunda. Então vai, de bunda. Tá, de bunda eu vou. Aí, eu tô falando, não tá escorregando. Eu tô lá. Sabe aquelas orcas que fica entalada na praia? Ai, eu machuquei. Igual, machucou? Machuquei o braço. Ai! Já tava doendo. Corda. Ele só se machuca e quer que eu vou na merda junto. Vai. Vai, eu não vou nesse trem, não. Vai, eu vou tentar ir de bunda, vai. Não vai. Au, machuquei. Deixa eu jogar um pouco todo mais de molhado. Água ali. Todo molhado. Vou de costas assim, ó. Vai. Isso, vai, joga aqui. Vou fazer assim, ó. Pode ir? Vai. Um, dois, três. Não vai! Falei que não vai. Eu só molhei minha bunda. Que merda. Olha isso aqui. Codorna vai lavar minhas roupas agora. Eu? Vai. Bom demais. Cara. Mano, mano. Caraca. Olha que dá. Agora a gente tem que molhar onde foi. Pra limpar. Minha bunda toda molhada. Deixa eu lavar aí atrás. É sério, deixa eu lavar, deixa eu limpar aí atrás. Ai, eu vou molhar só atrás mesmo, vai. Ah, é só atrás, menina. Tá gelada, caralho. Aí, tá bom. Então você vai ver. Foi a bunda. É, né? Vai, agora deixa eu te molhar. Não, você vai molhar tudo completo, porque... Não, é, aí na frente. Não, eu vou jogar devagar, sim. Não, não precisa não. Não, eu juro que eu vou jogar não, devagar. Não, não precisa não. Eu não tô sacando igual você, não. Não precisa vai. Não. Essa água, porra, tá... Pra baixo. Bora, codorninha. Boa. Descadeirou. Você é coluna, descadeirada também. Não aguenta, não. Minha coluna tá doendo, pai. Caralho. Então é isso aí, rapaziada. Acabamos a laje. Mais um vídeo graças pra vocês. E acabou uma laje, né? Pela ufa. Graça de Deus, nunca mais... Eu acho... Olha, já tá até escuro. Nunca é, mais. É, nunca mais. Nós inventa de... Mas começou a lavar aqui, hora, acho que era 4h30, não era? Por aí. É, umas 4h30. Agora já tá escuro. Foi mais ou menos a hora que o Jerry Smith foi embora, eu troquei de roupa e a gente subiu. Foi. Mais ou menos, não, foi isso, né? E agora já tá escuro. Deixa eu ver que horas são. Olha aí. Deixa eu ver. Então, rapaziada, voltamos aqui.
E nós passamos 2 horas e meia lavando essa laje. São 6h30, nós começamos a lavar, era 4h30. Eu tô cansada. Tamos. Eu ia treinar. Vamos treinar ainda. Não, a gente vai. E olha só, eu ia treinar. Você vai não, treinar. Eu vou. Vai hoje treinar o quê? Ir, né? Bora costa hoje? É. Bora costa. Eu e você. Costas e bíceps. É, eu e você junto costa hoje, fechou? Top. Marquinhos também vai, disse que vai. Fechou, então nós três juntos treinando. E o menor também, menor falou que ia treinar. Quero ver, só vir. Eu quero saber também, cadê ele? Será que ele chegou? Não sei. Vai chamar ele. Vai. Acho que ele não chegou ainda não, ele tá com o tobudo. Deu uma saidinha pra comprar umas roupas, porque ele tava sem roupa. Entendi. Então, rapaziada, esse aí, mais um vídeo. Quem gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve, compartilha, faz o quê? E ativa o sininho. E comenta bastante várias ideias que eu e a Duda aqui no Rio tá gravando frequentemente. Eu codorno. E agora tem o menorzinho que chegou, né? É, verdade. Agora mas nós só vamos poder gravar ele, acho que provavelmente amanhã, que o Toguro gravou ele já pros stories. Pra... É isso. Então é isso aí, rapaziada. Gente, tamo junto, até a próxima, hein? É o próximo vídeo, galera.